vocês vão curtir o Combat, o melhor do esporte radical, dos esportes de arena, dos heróis do ringue, aí na Europa, com exclusividade para vocês. Meu nome é Karina Vieira, eu apresento o programa Heróis do Ringue na CNT, e tô aqui para apresentar uma série dos filmes Combat de artes marciais do Brasil. Série Combat de artes marciais do Brasil. Meu nome é Benézer Braga, sou lutador de Vale Tudo, na categoria de 90 quilos. Natural do estado do Rio de Janeiro, nasci na cidade de Niterói. Tenho 22 lutas e 4 derrotas. Estou aqui para mostrar a vocês mais uma técnica de Vale Tudo. Iremos apresentar a vocês agora o nosso esquema de treinamento com o nosso pessoal. Iremos passar pela parte de aquecimento, depois de esgrima, de queda. Depois iremos para o chão, treinamento no chão, depois um treinamento em cima, com as manoplas, onde vocês vão poder observar o que é a complementação do Vale Tudo. Ele tá com a barriga enrugada. A barriga de um brasileiro. Vai respirar agora. Isso aqui nós estamos fazendo no momento é esgrima, muito fundamental no Vale Tudo, que é um dos movimentos que você defende e ataca ao mesmo tempo, tanto no contato à distância e nas entradas. Por quê? Defende. Eu vou entrar, ele vai esgrimar. Esgrimou, tem que entrar. Por isso que a esgrima é fundamental. No momento, aquecimento, daqui a pouco mais dificuldade. Essa é a defesa para justamente você poder cinturar o atleta. Entendeu? Eu estou atacando, eu vou atacar ele. Entrei, defendeu. Ele defendeu as pernas. Então agora qual é o meu objetivo? Esgrimar com ele para que ele não fique com as duas por dentro. Entrei esgrimando. Agora vou tentar cinturar ele. Cinturei. Leva pro chão. Muito bem.
Fizemos a esgrima, que é o fundamental para que você possa se defender e atacar. Agora vamos fazer o que é importante. Nós estamos lutando lá de Vale Tudo, temos que lutar em pé e também lutar no chão. E se você vai lutar no chão, tem que saber jogar o seu adversário ao chão. Então eu irei passar para vocês algumas quedas nesse momento. Aquela eu mostrei uma entrada na cintura. Agora eu vou entrar nas pernas dele. É outro tipo de queda. Numa perna só. Agora vai ser uma queda mais uma finalização, acompanhando a queda também. Okay. Você entra na esgrima normalmente como se estivesse esgrimando com seu adversário. Você entra fintando uma queda. Quando ele vê que está a queda, ele vai se defender firmando a perna. Você entra direto na perna dele, dando uma chave de joelho no seu adversário. Devagar. Esta técnica é luta livre do Brasil, né? Entra a queda juntamente com a chave de joelho. Faz esse movimento, mexe com as articulações dele, aonde ele não suporta a dor, aí ele vem a desistir. Vou dar um armlock voadora, que é falado, que a gente faz o trabalho em cima das articulações do adversário, em cima. Após ele se firmar no cotovelo, no nosso pescoço, travamos a mão dele e saímos com o armlock. Okay. Dá uma barrigada.
Ok, boa. Este é o Danilo. Este é o Alex Gazer. Este é o Peterson. Galera. Este é o Batatinha. Este é o Cláudio. Este é o Português. Esse aqui é o José. Ok. Todos eles são faixa preta nas suas modalidades de boxe tailandês e luta livre também. Vai ser entrado agora um triângulo. Ele vai tentar passar a minha guarda com a mão por baixo, onde será encaixado o triângulo, trazendo a finalização para o estrangulamento. A perna faz uma alavanca em volta do pescoço do meu oponente. E esse braço é jogado para cá. Onde isso vai trazer o estrangulamento dele. E aqui vai aumentando a pressão. Segura-se a cabeça e puxa para baixo. É. Trazendo o estrangulamento do adversário. Ok. Não, não, outra. Um range, outra. Dá uma aí, mano. Vá? O meu oponente vai tentar passar a guarda. E nessa passagem de guarda, irei pegar ele em armlock, atingindo as articulações dele e não o estrangulamento, Marco. Agora ele dá a americana. Vou trabalhar em cima da articulação também do braço do meu oponente. Ela faz o trabalho em cima da articulação do cotovelo e ombro, forçando ele dessa forma, para trás. Irei raspar agora o meu oponente que está por cima. Ficarei por cima, montado, e irei bater no meu oponente. Eu puxo ele aqui, com essa perna aqui, faço que bato aqui. E com a outra levanta. Vem pra cima. Eu estarei agora na posição desfavorável para mim, que é na parte de baixo, onde o meu adversário vai estar me atacando e irei finalizar ele com armlock. O meu oponente vai estar dentro da minha guarda, desferindo golpes. E irei pegar ele de americana, ele vacilando com o seu braço. Ok? Dá uns pressões. A saída de montada nesta forma, ela é difícil, mas é a mais eficiente saída de montada que tem, é esta. O detalhe está do outro lado. Detalhe,
é justamente a virada. Este braço entra tirando o adversário de cima na hora que você dá o giro. Eu agora estando por cima montado para que o meu adversário não saia. Eu deixo ele livre para que ele possa girar para um lado para o outro, porque aqui eu tenho estabilidade. Deixo ele livre para rodar, roda. Ele roda, volta, meu irmão. Roda, tá lá agora. Roda. Ok. Agora ele vai rodar, roda. Não prender ele, não firmar ele. Ele tentar rodar e eu segurar ele. Ó, não. Não. Porque tenta rodar de novo. Ó. Não. Deixa rodar. Roda. Es para quando el adversario quiere arremesar lo que está arriba para el lado. Si yo quiero arremesar para el lado, este que está arriba no va a dejar por cada de las piernas. Sim. Assim. Quando eu estou em cima, esta guarda é utilizada justamente para quando o adversário quer jogar para o lado. Um para o lado ou para o outro. Eu travo e ele não consegue estabilidade. Outra vez. São os golpes diferidos de frente. Dependendo da regra que nós estamos lutando, vai valer cabeçada ou cotovelada. Então entra dentro dessa parte de pancada. Agora iremos demonstrar para vocês. Soco. Nunca de frente, porque pode defender a cabeçada. Leva a cabeça. Quebra o nariz. Cabeçada. Sempre com a parte frontal ou lateral. Você botou na guarda. Soco. Agora, cotovelada. A defesa prática para esse tipo de ataque é justamente impedir essa entrada para a guarda. Seria como? Colocando os pés no quadris dele e empurrando para trás. E não tem distância para bater embaixo. Não ter sistema de defesa. Existe sim amenizar o castigo. Seria dessa forma. Segura antebraço. A regra fica difícil porque se defendermos o soco, manda o soco. Ó. Você defende aqui, ó. O outro, vai. Quero bater. Mas nisso, ocupa os braços. Aí a cabeça desce. Não ter eficiência. Então, melhor defesa. Perna no quadril, empurra o adversário para trás, tira ele. Você ficar no chão, no vale tudo, é muito difícil, pois você fica à mercê de vários castigos. Antigamente poderia se dizer que até o jiu-jitsu levava vantagem levando para o chão, mas hoje em dia não tem mais vantagem, pois os lutadores já conhecem muito o chão.
e não dão mole para as finalizações. Então, quem fica embaixo, fica debaixo de um castigo muito grande, onde o final é sempre muito machucado. O Vale Tudo não se resume em chão. O lutador de Vale Tudo tem que ser completo para saber utilizar todas as artes necessárias, porque quando for para o chão, ele vai ter que saber todas as finalizações de chão para finalizar. E também para ficar em pé, ele também vai ter que combater o adversário. Então, hoje em dia, não é jogo você pegar o adversário e levá-lo para o chão. Agora iremos entrar na técnica de boxe, onde o atleta de Vale Tudo tem que saber boxe, pois os atletas que estão em ponta hoje em dia, no Vale Tudo, são os atletas que possuem justamente todas as técnicas de luta, que são as técnicas em pé e no chão também. Ele deve passar a técnica de boxe. É o boxe só as mãos. Jab direto, cruzado, upper, toda essa parte toda. Jab direto, cruza. Dois direto, vai. Dois jab, vai. Dois jab, vem direto, vai. Jab, cruza, mesma mão, vai. Cruza, direto, chuta, vai. Dois direto, vai. Jab, direto, vai. Cruza, direto, vai. Dois direto. Jab, direto. Jab, direto, outro. Direto, outro, vai. Jab, direto, duro, vai. Três, vai. Um, dois, três. Quatro, vai. Dois, três, dois direto, vai. Direto, cruza, vai. Jab, direto, outro. Jab, cruza, vai. Dois, direto, vai. Dois, jab, vai. Jab, direto, vai. Jab, direto, outro. Jab, cruza, vai. Jab, direto. Agora é a técnica justamente com Muay Thai, né? Onde nós utilizamos as mãos e as pernas para lutar também. Dois jab, vai. Dois direto, vai. Jab direto, tudo, vai. Dois direto, vai. Jab, vai. Bloqueia direto, chuta, vai. Jab direto. Um, dois, três. Três, vai. Um, dois, três. Três. Dois direto, vai. Três. Cruza direto, chuta, vai. Um, dois, três. Jab, chuta, vai. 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 Dois direto, vai. Um, dois, três. Três, vai. Um, dois, três. Três. Jab direto, vai. Um, dois, três. Direto, vai. Três. Três. Cruza, chuta, vai. A técnica de luta livre no chão. Agora vai ser o específico do Vale Tudo, que é o treinamento de sparring para o Vale Tudo. Vamos lá, pessoal.
As finalizações da americana. Finalização à base de estrangulamento, onde eu pego o pescoço do meu oponente. Sim. E venho estrangular ele aqui. Ok? Muito dano, né? Muito mal. Na luta, soco. Aqui no treinamento não tem soco. Aqui no treinamento é mão aberta, podendo bater no rosto de mão aberta e do pescoço para baixo, podendo utilizar de mão fechada, para se tornar mais parecido com o vale-tudo. Treinar de luva, há uma grande diferença, pois a luva não permite... Fecha aqui. Fecha. Ela impede, agora bota você. Agora... Ok. Ela segura para que não saia. Ou então o oponente segura, mas em competições. Então nós temos que acostumar com a luva, segundo a regra de cada competição. Ultimate Fight utiliza a luva. Pride, luva. IVC não tem luva nenhuma na mão. Então, nós temos que treinar com luva e sem luva. PC não ter luva. Não tem luva. Mão pura. Mas se eu não quer, pode, utilizar a luva. É, poder pode. Você quando faz 3 lutas em um dia só, em um circuito, é bom você lutar de luva para que você não venha quebrar a mão na primeira luta. Então é bom utilizar. E na última luta, sem luva, para que se quebrar... Tá bom, porque já é a última mesmo. Sendo que esta foi em pé. Especialidade. Tchau, vai pra casa? Vou te ligar.
E o fundamental justamente dessa fita é para que eu possa provar para todos que eu sou mais agradecido a tudo aos meus amigos que treinam comigo, tanto aqui da Box Thai como na Radar, onde fazemos uma equipe que estamos sendo campeão no mundo todo através justamente dos nossos treinamentos e da ajuda de todos os nossos amigos que estão conosco. Por isso que eu falo muito que até o meu nome tem um significado forte, que é Ebenezer, significa até aqui nos ajudou o Senhor. E Deus tem nos ajudado de toda forma até o dia de hoje. Isso aí, pessoal. Até a próxima luta aí na Itália. Ebenezer Braga, na Academia Team Sun Gym Center, onde eu faço minha preparação física para os campeonatos, onde eu venho participar. Há uma diferença grande. O atleta de Vale Tudo tem que estar muito bem preparado
pois há uma variação de tempo para cada competição que somos convidados. Como, por exemplo, o Pride, são 10 minutos de luta, são 2 rounds por 10 minutos. Pride, no Japão, lá é 10 minutos de luta, luta o primeiro round com 10 minutos, o segundo também com 10 e uma prolongação de 5 minutos. No Ultimate Fight, eram 15 minutos de luta, mais 5 minutos de prolongação, mas foi modificado para 3 rounds de 5 minutos. E o IFC, o IVC aqui no Brasil são 30 minutos de luta direta. Então os atletas têm que estar muito bem preparados fisicamente para poder suportar uma carga tão prolongada de luta. E essa é a parte que nós iremos demonstrar para você hoje. Estamos aqui no Tio Sam Gym Center em Niterói, no estado do Rio de Janeiro. Meu nome é André Muniz, eu sou personal trainer do Ebenezer Braga, lutador de Vale Tudo. Mostraremos hoje um treino específico para a luta de Vale Tudo, um trabalho que será feito na academia de musculação. Como sabemos, uma luta de Vale Tudo é necessário que se tenha uma boa potência, um bom trabalho de resistência. Estamos aqui para mostrar esse tipo de trabalho que fazemos com Ebenezer Braga. Trabalharemos neste momento todo o grupamento muscular que será exigido na luta de Vale Tudo. Como sabemos, a luta de Vale Tudo exige que o seu atleta tenha uma boa potência e uma boa resistência. Esse tipo de luta necessita de um trabalho específico para os grupamentos musculares voltados para ela. Mostraremos agora como é feito esse tipo de trabalho. O trabalho que é feito para o Ebenezer Braga é um trabalho que consiste em divisões de grupamentos musculares. Nós fazemos a divisão para haver um descanso na musculatura durante a semana. O trabalho do Ebenezer consiste na divisão de 2 grupamentos musculares. Nós fazemos 3 grupos a cada dia para que a musculatura dele tenha um descanso necessário. Com relação ao trabalho de carga máxima, né, para os trabalhos de potência, o trabalho de resistência, nós temos um padrão, um protocolo a seguir. Com relação ao trabalho de resistência, nós trabalhamos em torno de 60% a 70% da carga máxima dele. Com relação ao trabalho de potência, nós aumentamos essa carga, esse percentual, para uma carga maior, de 80% a 85% da carga máxima dele. Quando começamos a prescrever um trabalho para um atleta, nós programamos esse trabalho durante o período fora de competição, que é chamada de periodização. Esse período, nós fazemos divisões dos tipos de trabalho que nós queremos fazer com ele. Então nós fazemos um trabalho durante um período de resistência, tá? O atleta fica um tempo neste período, passa-se em seguida para um trabalho de potência, em seguida volta-se para o trabalho de resistência. Para um trabalho específico, é necessário que tenha uma boa alimentação. A alimentação tem que ser a base de carboidrato e proteína. Nós retiramos a gordura, retiramos o açúcar e mantemos esse trabalho para que o atleta tenha um bom desempenho. A máquina que ele está trabalhando agora é o supino. O supino serve para trabalhar especificamente a musculatura do peitoral. Serve também para trabalhar a musculatura do deltóide anterior. São músculos que auxiliam o movimento no soco. Esse movimento que ele está fazendo é a puxada pela frente. Essa puxada pela frente, ela trabalha a musculatura dorsal, trabalha a musculatura peitoral e trabalha os músculos do braço. Isso vai aumentar a resistência durante o combate. Durante o soco, nós desempenhamos a musculatura do peitoral, desempenhamos a musculatura do tríceps,
a musculatura do deltoide e a musculatura dorsal. Esses músculos são responsáveis pelo desempenho do soco. Durante este movimento, a ênfase maior é para a musculatura dorsal, no trabalho que nós acabamos de fazer neste momento. Inclui-se também a musculatura do peitoral, a musculatura do deltoide, durante este movimento. O crossover é um aparelho que serve para trabalhar a musculatura do peitoral. Essa musculatura do peitoral enfatiza ainda o trabalho de soco. O exercício que o Ebenez está executando no momento serve para trabalhar a resistência da musculatura tricipital. Vai aumentar a maior resistência durante o combate. O exercício que ele está executando chama-se tríceps paralelas. De machine serve para enfatizar a musculatura do ombro. Ajuda a fortalecer a cápsula articular, fortalecer todos os ligamentos, para que não tenha nenhuma lesão durante o combate. O exercício que ele está executando no momento é a rosca Scott. A rosca Scott serve para fortalecer a musculatura do bíceps. O bíceps, porém, é um músculo de potência e isso vai fazer com que ele melhore a sua potência durante o combate. Para o trabalho de fortalecimento do quadríceps, nós utilizamos o agachamento horizontal. Esse tipo de trabalho vai ajudar a fortalecer todos os ligamentos do joelho e para aumentar a potência a nível de coxa. Alguns erros acontecem durante esse movimento. Neste movimento, nós não fazemos a extensão completa do joelho, para não haver comprometimento de sua articulação. Apenas mantemos ele semiflexionado, tá? Assim concentrando maior ênfase no quadríceps. Executaremos agora o trabalho de abdominais. Esse trabalho vai enfatizar os músculos abdominais principais. Aumenta a força e vai aumentar a resistência durante o combate. O movimento feito com as pernas flexionadas é para neutralizar a parte da lombar, é evitar dores lombares. Outro tipo de abdominal que nós enfatizamos é o abdominal oblíquo. Este abdominal vai fortalecer a musculatura oblíqua do abdômen, toda essa musculatura lateral. Vai aumentar também a resistência muscular durante o combate no chão. Flexão de braço vai ajudar a fortalecer a musculatura do peitoral, a musculatura do braço. Ajuda a aguentar o peso corporal. O
O trabalho de flexão de braço são feitas várias repetições, o quanto o atleta aguentar. Todo esse trabalho que foi apresentado no momento com o Ebenezer Braga serve para mostrar que não necessita apenas de um trabalho técnico, precisa também de um trabalho de preparação física para melhorar o condicionamento físico, o condicionamento cardiorrespiratório, para se evitar futuras lesões e para ter um bom desempenho durante o combate. Nós fazemos um trabalho de circuito nos aparelhos para que não tenha uma sobrecarga a nível de musculatura, para que a musculatura não fadigue. Nós fazemos esse sistema para que o atleta tenha uma boa recuperação e um bom descanso. Espero que esse treinamento que foi apresentado agora ajude a você a ter um bom desempenho durante o seu trabalho. Aí, pessoal, isso foi uma demonstração de um preparo físico de um dos atletas Vale Tudo. Agora nós estamos nos despedindo de vocês. Um abraço, até a próxima.